O vídeo de hoje é do vídeo do Brasil do Doces. É esse vídeo aí. Então, eu perguntei pra vocês lá no Snap que vídeo que vocês gostariam de ver e vocês falaram pra eu gravar este vídeo, então aqui estamos. E antes de começar o vídeo, eu queria pedir pra você que ainda não é inscrito, se inscrever no nosso canal, deixar um like aqui se você gostou do vídeo, obviamente, né? Porque isso com certeza nos ajuda muito, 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 muito. E se você quiser também sempre dar sua opinião, sua sugestão, eu sempre pergunto ou na fanpage ou no Snap. Então nos acompanhe por lá pra você também poder dar o seu palpite do que você mais quer ver, ou do que você gosta, do que você não gosta e tudo mais. Os links vão estar aqui no box de informação, tá bom? Então vamos lá. Encontrei uma mulher aqui no Facebook que ela vende alguns doces do Brasil. E eu encontrei alguns doces mais tradicionais, assim, para o Luiz Henrique experimentar. E vamos ver o que ele acha, né? Por qual você vai começar? Você quer começar por doce? Tem um salgado. Esse aqui é salgado, é salgadinho. Esse aqui? Olha o doce que ele escolheu para começar. Você sabe o que é isso? Eu vou escrever aqui embaixo ou eu falo depois, porque se eu falar, acho que ele não vai querer nem experimentar. Aí o que é? O que é? Experimenta. Eu amo esse doce. Eu não sei. O que é? Só vou dar uma mordidinha. Uhum. Não vou comer. Não, Miguel. Não, não é pra comer tudo. É só pra experimentar. Não, não vou comer tudo. Miguel, você não. Não, mas tem que dar uma... Não, morde mais. Pra morder um pedaço. Ai, que doce. Do que é esse sabor? Eu mexo pra cá perto da mamãe. Nem sei. O que você achou? Achei muito doce. Eu não gosto muita coisa. Sabe do que é esse doce? De abóbora. Cabotiá. Ah, esse eu gosto, gente, também. Bem, acho que daqui todos eu gosto. Só tem um que eu não conheço, então. Que é o torrone, esse daqui, né? Ó, eles são bem caseiros, né? Não vai falar pra mim também que esse aqui é torrone, ele é tipo um marshmallow com amendoim. Tipo assim, só que ele é mais durinho. Eu tô com dó de abrir todos esses doces porque eu não vou conseguir comer, então. Tenho um pouco de medo de desperdiçar. Olha que doce. E aí? Vem mais pra cá, filho. Esse barulho é a Laizinha pulando aqui. O que você achou? Tem gosto de amendoim doce. Você não gosta de amendoim? Eu gosto de amendoim intenso, mas esse tem doce, parece. Eu amo torrone, gente. Se deixar, eu como sempre isso daí. Eu acho que o que pega nos doces do Brasil é porque são muito doces. E agora ele vai comer esse daqui. Tchananam! Doce de mocotó. Ai, que delícia! Eu amo esse doce. Gente, eu tô com um baita tie no dedo. Pra abrir os negócios tá complicado. Esse aqui é gostoso. Gente, isso aqui tem gosto de infância. Ai, que delícia. Quando eu tinha sua idade, eu amava isso daqui.
Não. Não gostou? Não gostou? Não. Não, acho que você não experimentou direito. Eu experimentei. É? Mais um pedacinho. Não. Assim, só mais um pedacinho. Não, abre a boca. Aí, morde. E aí? Não. Não gostou? Não. Não gostou? Não. Ah, você tá muito enjoado, moleque. Eu, depois eu fico te defendendo ainda nos comentários do fã que ele é enjoado e eu falo que não, mas... Miguel, você tá com bafo. Puta que merda. Ai, agora esse daqui também é super mega ultra super mega master blaster tradicional. Pede, moleque. Ai, gente. Esse daqui também, hein? Esse também é muito tradicional do Brasil. Todo mundo que vai pro Brasil tem que comer esse daqui. Tô. Como que você come um troço desse aqui, ó? Ai, então o já vai falar que eu tô falando palavrão. Isso não é palavrão, hein? Vai. Olha o tanto de tempo que já tá lá o vídeo. Não, esse aqui você vai ter que abrir a boca e dar um pedaço. Porque senão você não vai conseguir morder. Aí, pegou. Olha, eu vou falar pra vocês. Eu acho que esse daqui não tá bom. Porque eu gosto de pé de moleque, mas esse daqui o sabor dele tá... Não tá com o sabor de pé de moleque mesmo. Tá um pouco de gosto de amendoim passado, sabe? Ai, agora esse daqui é um dos meus doces favoritos, gente. Como eu amo isso daqui. Doce de banana. Ai, gente, isso aqui eu como demais. Luiz. É muito bom. O que você achou? Engole. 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 Eu comi inteiro. É de banana. O que você achou? Comi tudo. Não aguentei. Não. Não? Não. Não. Vamos comer um salgado pra dar uma aliviada? Gente, esse salgadinho é vida! Ai, que delícia! Tô. Ai, isso aqui é muito bom. Bem salgadinho. Gostou? Comia muito isso aqui também. Pode dar uma pausa pra comer tudo? Vamos fazer logo. Oi. Pode parar de comer e começar? Depois eu volto. Só mais um. Dois. Isso daqui também tem sabor de infância, gente. Você... Você e minha amiga, que tem uns 28 aninhos igual eu, vai lembrar disso daqui na escola. Como que chama?
Do creme fluffy. Gente, isso daqui era bom demais. Que é isso? Eu lembro que na época em que eu comi isso daqui na escola, eu acho que era 25 centavos. Muito barato. Tem que pegar os dois, assim, ó. Oh! Ai, que delícia. E aí? Ai, que delícia. Só o de chocolate. Você gostou? Mas o de chocolate. Você gostou? Uhum. Mas pode comer outro. Ele gostou. Olha quem chegou, o pequeno Liza. Olha quem chegou, o pequeno Miguel. Ixi, Bibi. Agora tá difícil ela ficar quieta, hein? Oi, amor. Ixi, mamãe. Pulha, pulha, pulha. Pé, pé, pé. Vai, filho, vamos. Roda, vamos, roda, porque roda, agora... Agora o bicho pega, ela não vai ficar aqui muito tempo não, ó. Ela não para mais quieta, gente, já foi a época. Quem aí ama esse chocolate, levanta a mão! Ei, levanta, filha! Levanta as duas, os pés juntos. Porque esse daqui, esse chocolate também é vida. E tem alguém nas minhas costas? Hello, Miguel! Esse aqui você vai gostar. Eu vou falar pra vocês. Eu tenho um ritual pra comer lanche. Eu não consigo comer ele inteiro assim. Quando eu vou comer sozinha, eu como primeiro a parte de baixo. Aí depois eu vou arrancando toda a tampinha, deixando as bolinhas recheio por último. Eu como assim, eu tenho esse ritual aí pra comer o lanche. E aí, o que você achou? Eu gostei, mas é um doce que eu vou enjoar rapidinho. Que ótimo, porque daí você não precisa comer mais. Gostou? Morde esse pedaço aí da frente. É, assim mesmo. Tá bom, já chega, já experimentou. E por último, mas não menos importante, que é um doce também super tradicional e quem mora no Brasil com certeza já comeu. Olha que linda, mamãe! Eu vou pôr um zoom de volta na sua cabeça, bebê! Quem aí ama sonho de valsa? Meu marido ama sonho de valsa. Uhul! É eu! Ai, eu! Esse aqui é um dos chocolates favoritos do seu pai, eu acho. É eu. Solta, menina. Chupa! Quer morder primeiro? Uhum. Esse é um bombom. E aí? É gostoso. Termina de comer. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais uma vez eu vou explicar pra vocês. O Luiz Henrique, ele não tá acostumado com os doces do Brasil, por ser muito doce. Quem já morou aqui ou quem já experimentou os doces do Japão sabe que os doces daqui é bem diferente, não tem um terço do açúcar dos doces do Brasil. Então, relevem. É, de todos, você só gostou de dois, né? Não, três. Ele gostou do creme, do lance, do sonho de valsa. Ah, e do pingo de ouro também, né? Ai!
Ele só não gostou daqueles mais tradicionais, o doce de abóbora, o pé de moleque e o... como fala? Torrone e o doce de mocotó. Então é isso, gente. Um grande beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! See you next time!